Rose Costa, estou aqui para lhe convidar a fazer o curso de Eletrônica Básica, um excelente curso com certificado, com o precinho isso aqui, com a linguagem muito fácil de você pegar, exatamente, e você assiste aonde você estiver, meus amores, curso de Eletrônica Básica, vem com a gente, vem! Estou chegando, cheguei! Olha que caixona que nós está aqui. Oi, gente, é verdade, uma caixona. Lá. Ó. Oxe, cadê isso? Esse é o som dela. Bem baixinho. Por quê? Tá funcionando só um Twitter. Funcionando só o tweet, meus amores, o alto-falante não está. Não dá nada, só tá funcionando os tweets. É, Você dá um jeito nisso, né? mas enquanto isso... Mas primeiro, dá like, compartilha, dá tudo pra ajudar. Primeiro fala, minha mãe. Segundo, terceiro. É tão alto, né? A câmera tá longe. Ó, baixinho assim, vamos lá, né? Pra ver como tá a caixa. Essa caixa sabe pra que é, Goku? Pra quê? Pra assistir o jogo do Flamengo! É, exatamente, o cliente tá com pressa nela porque hoje tem jogo do Flamengo. E ele quer assistir o jogo do Flamengo. Caixa de baixo? Não, de casa mesmo. Ah, tá. Assim lá? Bora lá, então. Vocês viram o link do curso aí de eletrônica, meus amores? Se você não perdia, não. O link tá onde, Goku? Tá famoso? Nas descrições. É, bora lá, vamos abrir ela. Vamos lá, Goku. Olha o tamanho do parafuso. Grande, né? Caceta. Vamos lá, Goku. A gente vai ver o que tá acontecendo nos alto-falantes, né, filho? Aham. Já que não tá saindo som. É, gente, descarregou a maquininha. Ah, vamos lá, carregar. Olha lá. Já tiramos as duas tampas aqui, ó. Não puxe com tudo porque tem um fiozinho aqui, né? Isso. Deixa aqui do lado. É. Vamos tirar os alto-falantes agora. Desparafusar os alto-falantes. A maquinazinha tá carregando, né, Goku? É. Aí, enquanto isso, o Goku tá tirando aí na mão, na chave. Tristeza, gente. A maquininha dá muito melhor. Vai levantar, Goku, com cuidado, olha aqui, mais um parafuso, pra gente ver se tem algum fio solto, alguma coisa. Vimos que não tem fio solto, tá? Então a gente vai ver, vai cortar aqui, e vamos ver o que aconteceu por dentro dele. O outro lado também. Certíssimo. Bem. Vamos ver o que aconteceu aqui. Vamos ao falante então. Pega o teste ali, Goku, vamos testar aqui, ver se vai estar passando aqui a bobina. Tem que aproximar mais eles, né? Verdade. Você consegue passar por aí? Ah, Olha lá. baixamento. Tá bom aí. Tá na escala do X1. Já segurei o teste pra eles verem. Você vai mexer. Se tiver, a bobina estiver boa, vai fazer isso aqui, ó. Ah, Você a vai- luz. Assim, ó. Ó, se estiver boa, a bobina vai fazer isso aí, ó. Tá? Conduzir. Agora, se não estiver boa, não vai conduzir nada. Vamos lá. Não conduziu nada, né, Goku? Tristeza. Quer dizer que ele está queimado, né? Uhum. Queimou isso aqui. Queimou já um. Pra ver. Ou queimou, pode ter quebrado o fio também. Olha lá, o outro também. Nadíssimo, os dois estão Exatamente, queimados. vai ter que abrir pra ver se tá queimado ou romper o fio da bobina pra cordoar. Vamos lá. Ó, vamos abrir agora já outro falante, né? Esse barulho aqui é do feijão, hein? Bora lá. Agora vamos abaixar um pouco. Vamos abrir. Vai puxando assim, ó. Cortamos, né? Tá vendo esses dois fiozinhos aqui? Uhum. Vamos ver se eles estão quebrados, esses dois. É isso mesmo. Vamos fazer com ferro de solda, passar aqui por cima deles. Cadê? Puxa eles assim com o pé, levanta, vai levantando. Devagarzinho, ó, se tiver quebrado ele já vai soltar, mas aí ó, tá resistente ainda, então não tá quebrado não, ó. Vai pro outro, pode ser que seja o outro. Ó. Aí também não tá quebrado. Tá quebrado aí, ó. Esse aqui tá quebrado. Aí, ó, tá vendo aqui, ó?
Ficou só o pedaço pra cá, ó. Então ele tá quebrado logo mais lá embaixo. Deixa lá, filho, deixa eu ver aqui onde tá quebrado, ó. Dá pra ver que é. São esses fiozinhos que tá quebradinho. Olha lá, ó. Esse aqui tá quebrado bem aqui. E o outro não. O outro não, então tá quebrado por aqui, ó. Então a gente vai procurar onde ele tá quebrado aqui. Se ficou aqui pertinho, dá pra gente puxar e soldar de novo aqui, ó. Nem vai precisar tirar a bobina. Só caçar aqui ele. Já achamos o fiozinho bem aqui, ó. Bem aqui perto da bobina mesmo, ó. Olha, achamos. Bem mesmo. Achamos eles aqui, tá? Então o que a gente vai fazer? Fazer o teste. Vamos fazer o teste, né? Pra vocês verem. Como esse lado aqui tá inteiro, e esse aqui a gente achou a pontinha dele, ó. Cadê? Levando o teste 3. Cadê? Aqui, ó. E aqui, ó. Olha lá no teste. Tá mexendo, ó. Olha lá. Isso quer dizer que tá passando, conduzindo, né? Então, olha só. Agora... Agora vamos trocar essa cordória aqui, né? Isso, porque ela tá curta, ó. Não vai dar até lá. Aí nós vamos botar uma maior, uma grossa e maior. Mais grossa e maior. Essa aqui é bem mais resistente, ó. Assim vamos girar. Vai lá. Quebra por quê? Porque tá passando muita energia, meus amores. Aí tá quebrando. Tá? Então a gente vai colocar uma mais resistente, né? Olha lá, vai soldar aí. E tirar daqui, pronto. Já tiramos aqui, ó. Olha o tamanho da cordória. Bem coxizinha. Aí vamos passar essa outra aqui, ó. E soldar aqui no terminal. Assim, bora. Estou preparadaço aqui com ferro de solda. Aí vamos passar aqui, aí vamos soldar aqui. Pera lá, deixa eu juntar aqui com o pedaço da bobina lá, ó. Solda aqui, Lupe. Deixa eu limpar só a ponta do ferro. E nós já, cadê, ó? Já passou aqui, ó, a cordoária. Isso, pro terminal agora vai soldar também. Assim, bora. Cadê a solda aqui no meu dedo? Soldar passou aqui, ó. O importante é segurar aí no terminalzinho. Soldando. E vamos jogar a araldite agora, lá em cima daquela cola lá que você fez. Mantém o ferro, só a solda que você levanta. Soldamos tudo aqui, né? E já fizemos a cola araldite aqui, né? Agora vamos tocar aqui, né? Tacar, né? Cadê? Nessa parte todinha onde a gente soldou, tá? Desse fio, onde a gente soldou. A cola tá bem resistente já, bem dura, tá? Então a gente vai tacar bem a cola ali. Pega bastante. É. Onde nós tá soldando. E a gente vai colocar a tampinha protetora, ó. A gente comprou outra aqui, essa daqui, ó. Essa aqui é a dele, ó. Tá feinha já. Então a gente vai colocar outra aqui, né? Vamos fazer a cola araldite também e vamos jogar em cima, tá bom? Já tá melado de araldite aqui, ó, proteção, né? Assim, bora nessa. Ó, só tá na marcação, nós marcamos aqui, ó. Foi. Certíssimo. Olha lá. Agora esperar se colar, a gente vai colocar na caixa pra testar. Olha, olha, já terminamos a caixinha aqui, né, gente? A Mentônia aparecendo primeiro, né? Vamos começar o show? Bora! Ativa aí! Olha só a diferença. Agora tem gravão, né? Tem gravão. Agora os dois outros como estão pegando agora. Os dois estavam assim, tá quebrado esse fio lá dentro, né? Era, tá quebrada. Muita potência que passou pra elas, né, meus Sim, amores? assim quebrou tudo. Aí quebrou o fiozinho, a gente trocou a cordoária, vocês viram lá. E é isso aí. Caixinha bonitinha. O vídeo vai ficar por aqui. Se inscreve, dá like, compartilha, dá tudo pra ajudar. Primeiro também, segundo, terceiro e tchau! Tchau! Deixa o like aí! Olha o link do curso de eletrônica básica! Tchau, tchau! Deixe seu like, comente, compartilhe, ative o sininho para não perder nenhum vidinho e vem com a gente!